Internet. Família. E aí, família? Família F2H. Ladies and gentlemen, Michael Jackson. Numerous chickens wanna swallow my seed, just like many women wanna unbutton my jeans, stroke my steed and let me pound in between. You should have known what you were getting yourself into, and now I'm inside of you. I'm gonna take my time. DJs, ataque. And realize it's fine, it'll be alright. Oh, touch like this, no, not like this. I never felt love like this, been buzz like this, no, not like this. Every time we kiss, I can see your love in it. I'm catching up in it just like this. Right now, we got it going on. It's going real sexy. We stole this beat from people unite and let's all get down. I like people unite and let's all get down. I like people unite and people unite and let's all get down. I know it's hard to get but it'll feel good, so I'm ready. Black people unite and let's all get down. I like people unite and let's all get down. I like people unite and black people unite and let's all get down. I got to. Down, I got to. Black people unite. Black people unite and like.
Os pretos de verdade representa nas trilhas. No jogo da vida é lutar pra ganhar. Se você correr, vai vencer e a melhora vai chegar. Deixa o bang estralar, porque eu não erro na letra. Que é gladiador que não desaba na arena. Pode vir, mas vem com vontade. O monstro aqui é instruído, eu convivi com a maldade. E não é por dinheiro que a minha pique desliza. Mas um irmão meu no crime é o que rouba minha brisa. Várias fitas. O rádio gritou, me chamou, logo eu vou. É nós meu negô, eu tô deixando pegadas pelas ruas de terra. Sou do rap um soldado, sempre pronto pra guerra. E a missão é propagar um objetivo maior para o movimento. E aí, Gabi, fica brava! Daquilo que todos sabiam que iria acontecer, mas muitos acreditam apenas no que se vê. O livro mais vendido do mundo já bem dizia: não venha me dizer que você não conhecia. Os maias já fizeram o calendário pra contar. Cometas solares começam a incomodar. Foi avisado da terceira guerra mundial. Minha cidade nova ia montar seu arsenal. As torres do império hoje vagam nas lembranças. Cadê as armas químicas que mataram mil crianças? Governo financia armas provocando dívida. Destrói, maltrata, mata atrás do terrorista. Um tiro de canhão que foi dado em uma mosca que fez com a desgraça matar várias pessoas. Culturas diferentes hoje não tem mais sentido. Tá tudo misturado, tá todo mundo envolvido. De ondas que invadiram as cidades do ocidente. Usinas nucleares que matam lentamente. E agora relatar, avisa a nação que o fim não é o filme que tá na televisão. É a realidade nua e crua aqui na rua, que mata, destrói, te põe na sepultura. É agora relatar, avisa a nação que o fim não é o filme que tá na televisão. E fomos avisados, mas não demos importância. Estúpido ser humano em sua vasta ignorância. A decadência surge de um modo virtual. O anticristo hoje tem a marca digital da sua vida exposta no clique na internet. E a quem troca sua família por pornografia. O mundo frio onde todos são manipulados por letras de números e códigos binários. O assassino que vai de escola pra matar. O morro que desaba faz com exterminar. O muçulmano morto que provoca a discórdia. O presidente negro abre a caixa de Pandora. O alto aquecimento vindo de raio solar. Calotas polares estão mudando de lugar. Os direitos humanos já não têm mesmo poder.
é de todos, agora poucos podem ter. O céu agora já não é mais varonil, está acinzentado pela fumaça do fuzil. Crianças são guerreiras, eu só penso agora em grandeza. Estão com as armas apontadas pra sua cabeça, enquanto a plebeia se torna uma princesa. O favelado mata por um pão em cima da mesa. E agora relatar, avisar a nação que o fim não é um filme que tá na televisão, é a realidade nua e crua aqui na rua, que mata, destrói, te põe na sepultura. E agora relatar, avisa a nação que o fim não é um filme que tá na televisão. E fomos avisados, mas não demos importância. Estupro do ser humano e sua vasta ignorância.